bom. Nossa! Tá ficando lindo, né? Nossa senhora. Mãe, o que você tá fazendo? Ajudando você a fazer seu trabalho. É. Dando que tá ajudando você, tá ajudando. Vem aqui, pode ser sozinho direto. Tá bom. Até que ela busca. Ai! Dois. Vamos por esse também? Esse? Ó, cola aí. Tá bom. Ficou? Muito bem. Vamos fazer uma capinha agora. E uma capinha? Vamos fazer uma capa, né? Capinha de celular? Não, de trabalho. Ah, de novo? Que cor que você quer? Vou escolher branco. Quer branco É, ou quer amarelo? amarelo. Ó, tem branco, tem amarelo, tem roxo, tem laranja, qual que quer? Queria amarelo. Amarelo. Quer dizer, Olha que bonita essa folha. Agora a gente vai pegar eu sei de que é isso. isso. Viu isso? Pegar o papai, não liga não. Poxa, eu desse troço aqui. Um trabalho bem bonito, né, Brian? Vamos colar este aqui para ficar bonito? Pode? Pode colar este aqui para ficar bonito? Sim. Sim, você vai colar para mãe? Então cola aqui para mãe. Cola. Cola este para mãe. Aperta ele aí para colar. Tá ficando bonito, Miguel. Arrotei. Agora a gente vai escrever trabalho de geografia. Então escreve aqui, ó. Cadê sua canetinha? Tá aqui. A gente vai. Tá aqui. Não é esse, não é outro. Esse, ó. A gente vai. Qual cor você quer, bonito? Azul ou verde? Qual você quer? Não, é com caneta, com canetinha. Qual cor você quer? Azul ou verde? Vermelho. Vermelho? Não vamos usar vermelho. Ó. Deixa eu não colocar de volta lá. Cadê o texto? Aí, aqui, muito bem. Azul. Azul? Você quer azul? Não quer vermelho? Ou uma de cada cor? Isso. E o R? Que cor que vai ser o R? Vermelho. Vermelho? Então vai. Vamos ver qual cor a gente tem mais aqui. Isso. Qual letra é agora? É o A. Que cor que vai ser o A? Marrom. Marrom? Então vai. E o B? E o outro A? Que cor que vai ser? Que cor que você quer agora? Ó, tem um azul aqui ainda, ó. Isso. Qual cor que você quer agora? E o L? E o H?
o H, ó. E o O? O corpo que nós vamos fazer o O? Muito bem. E o B e o E? Não, sem reguinho de letra, tá? Tem que ser com rasinho. Não, B, não deve agora ser. tem que escrever Não B. deve ser. Seu nome que não é. Tem que escrever B geografia. Escreve B. Ah, você quer colocar a caneta agora? Desliga o óleo do negócio. Não presta. E agora, geografia. Que corpo a gente vai escrever? A caneta de novo? É? Agora tem que ser com canetinha também. Caneta é canetinha, né? Agora o E. Qual canetinha que vai ser o E? Canetinha aqui, É o canetinho. A gente fazer o E. Canetinha aqui, café, É, que cor vai ser o E? Isso. Seu pai. E o O? Que cor que vai ser o O? Mesma cor? E o G? Vamos trocar a cor agora. Pega a outra. Vamos trocar a cor. E o R? E o A? E o A? E o F? F. É. E o I? I. Agora tem o último A. Que cor a gente vai fazer esse A? Muito bem. Agora a gente vai escrever o seu nome. Você vai escrever de caneta? Aham. É? Sem reguinho? Sem reguinho, né? Vamos guardar este. Deixa eu ver aqui.